You get to hear me now. Parabéns a você. Feliz. Parabéns a você. Pessoas mais maravilhosas que eu já encontrei na minha vida, se não a pessoa mais maravilhosa, e eu acredito que esse seja o caso, e que eu sou muito, muito, muito agradecida, e sempre você, por tudo que você fez por mim, por ter me feito me sentir em casa nessa cidade tão geladinha, por ter ficado, enfim, feito que eu não me sentisse sozinha, mesmo com algumas coisas que aconteceram na minha vida recentemente. É sempre em você que eu penso quando eu penso, sei lá, quando eu me sinto um pouco perdida, quando eu me sinto um pouco abandonada. Eu lembro que eu sempre vou ter um irmão, seja onde quer que ele esteja, e que eu tenho muita, muita sorte de ter te encontrado. Desde que eu te encontrei, eu tenho tido, sei lá, mais vontade de fazer bem para as pessoas, de estar sempre de bom astral, de estar sempre sorridente como você sempre tá, e de produzir arte. Eu tava numa crise artística de anos antes de te conhecer, e a cada café que a gente toma, eu tenho um poema que desengasga, um texto que sai finalmente, sabe, assim, sem palavras pra dizer o quanto você me inspira e o quanto você me faz bem. Você me faz bem pra minha cabeça, você faz bem pro meu coração e você faz bem pra minha vida. E assim, eu te desejo realmente tudo de mais lindo que possa existir. Eu te desejo muita arte, muita poesia, muita felicidade nesse mundão cruel que a gente vive. E de amigos e amor você já tá cheio, não preciso nem desejar. Parabéns, maninho, parabéns, tudo de bom pra você. Coração já tá apertadíssimo, nem sei como vou sobreviver sem a sua presença. Mas fica aí sabendo que quando você voltar pra Paris, você vai ter uma irmãzinha louca, louca pra te ver, que vai estar te esperando. Beijinho, te amo um monte, um monte. Feliz aniversário. Feliz aniversário, Brito. Sim, acabei de acordar. Te amo, tô chegando. Oi! Vai, fala. Ei, panditão, olha. Você sabe que a gente gosta muito de você, né? Seu safado, cachorro. Olha só. Eu tô só um pouquinho bêbado, mas só um pouquinho, não tem nada não. Você sabe que a gente ama você. E é isso aí, porra. Você tem que voltar pra fazer a nossa família aqui mais feliz, né? Porque você é o agregador e governador de... Paraíba, não. Não, governador da Bahia. Governador da Bahia. E eu vou pra lá só pra votar no seu impeachment. Não, tem eu ainda. Não tô cuidando, não. Biãozinho, seu safado, seu bandido. Quero que você saiba que eu amo muito você. Você é meu irmão aqui em Paris, de verdade, e é minha família. E feliz aniversário. Só pra provar que a gente é irmão, onde você faz tudo depois de mim. Então, quero que você curta muito, pense na gente, que é... Meu querido, feliz aniversário pra você, Moreno. É uma pena que você tá aí 3 meses no Brasil, vai abandonar a gente.
Mas eu espero você quando voltar aqui. Desculpa a cara, eu queria ter gravado em um momento mais divônico, mas eu estou de ressaca realmente, dá pra ver. E não tá legal, mas eu não podia deixar de enviar esse vídeo pra desejar um feliz aniversário maravilhoso e tudo de bom. E eu te espero aqui pra quando você voltar pra gente comemorar, beber muito, dançar muito forró. E é isso aí. Um beijo. Nego lindo, feliz aniversário. Tudo de bom pra você, te adoro. E volta lá pra Paris, que aqui não é a mesma coisa sem você. Gabriel, pai de todos, feliz aniversário. Aproveita muito o Brasil e volta logo que teus filhos estão te esperando. Beijo. Camarada Adrião, cara, vou deixar aqui uma breve mensagem pra ti. Te desejar um lindo aniversário, festivo, caloroso. E, mano, volte logo, hein? Não demore não. 3 meses passa bastante. 3 meses é muito longo, assim, mano. Sabe que você é patrimônio cultural e humano de Paris, cara. A Bahia, cara, a gente vai brigar com a Bahia pra gente deixar você por aqui, hein, mano. Paris tem um mestre foda, hein. Mano, bom carnaval aí e boa estadia, cara. Tudo de bom pra você, mano. Bom sábado e bom fim de semana. Família que hoje me faz ficar muito feliz. Então, acho que isso não tem preço. Então, por isso, como presente de aniversário, você vai ganhar uma plaquinha com o seu nome que a gente vai colocar no nosso sofá e ele vai ser oficialmente seu. Tá? Já. Adrião, estamos te esperando. Essa mensagem de aniversário, de carnaval e de futuras boas-vindas. Ô papá, a gente tá aqui no Tambores do Olocum. Todo mundo, ó, João, Bela, os amigos, namorada do Barros, todo mundo vai desejar feliz aniversário. Mariana foi pra Macumba, mas ela te deseja feliz aniversário também. É isso aí, papá! Papai, estamos te esperando. Falta você. Eu vou passar... Ih, cara! Qualquer porra, sei lá. Vou na tua casa, tu vem na minha. Alagoinhas. Minha casa tá semi-pronta, purpurina no rosto. E vai começar. Papá, parabéns. Governador, a gente te ama. Valeu, um abraço! Fala, meu irmão. Parabéns, feliz aniversário, toma muito black por mim e curte a porra dessa praia. Tchau, tchau. É estranho fazer um rio, mas é sem dúvida uma das melhores pessoas que eu conheci. Se tivesse uma palavra pra resumir, ele é um catalisador de coisas boas. Ele consegue concentrar muita gente. Paciência e por todo o companheirismo, por cada segundo que a gente pode partilhar, tudo de criança e até sofrimento junto. Mas é isso, é intenso e eu agradeço por ter você no mundo. Dai, da próxima vez que você pedir um vídeo, você podia indicar também uma produção, entendeu? Maquiagem, cabelo, que tá complicado. Olha só. Bom, então tá. Bião, irmão, parabéns pra você. Tudo de bom. Muita felicidade. Tudo que todo mundo desejou em dobro. Faz muita falta, tô com saudade de você. Eu gosto tanto de você que eu tô tentando deixar o cabelo crescer pra ver se fica parecido. Ó, mas não tá ficando não. Tá esquisito. Já teve um pessoal essa semana que me mandou mensagem que vai comprar uma peruca pra fingir que é você em Paris. Eu falei que tá certíssimo.
Só que o problema é fingir no bar. Tem que fingir igual, na mesma mesa. Aí eu quero ver. Enfim, aproveite o seu dia. Qualquer hora eu vou aí nesse aniversário aí, na Bahia, com aquela família grande toda reunida. Tá bom? E quando a Dai estiver aqui, vou acompanhá-la e vou mostrar como é que é a vida parisiense pra ela já ir se acostumando. Tá me entendendo, papá? É nóis. Saudade. Beijo. Tudo de bom aí, cara. Felicidades pra você. Paz, saúde, sucesso. Que muitas coisas boas vêm pra vocês aí. Tudo de bom, cara. Abração. Tudo de bom aí. É nóis. Quando você trobar em Dublin, eu te pago uma pint lá na DICE. Você pode escolher. Quer uma. Parabéns, Dri. Volta logo aqui pra gente zoar lá na DICE de novo. Parabéns, felicidade, sucesso pra vocês. Até mais, cara. Abração aí. Parabéns pra você. Nessa... Parabéns, tudo Dri! Tudo de bom, meu... Tudo de bom, meu querido. Foi um prazer te conhecer. Você é padrinho desse casamento, hein? Eu que uni. Cupido. Um beijo, um cheiro na alma. Oi, Adrião. Tô aqui pra te desejar parabéns. Muita paz, saúde, felicidades. Que você continue essa pessoa maravilhosa, que você é carismática. Chegou aqui então, tacando terror, roubou o coração da Daya, a mais maluca de todas. E desejo tudo de bom. Não tô aí pra te dar mais uma garrafa de tequila, mas é de coração. Aproveita seu dia. Adivinha Beijão. Quem é? É a titia. Oi, Adri. A titia queria te desejar um feliz aniversário pra você. Desculpa a minha máscara, mas como você vê a correria, né? Então, os meus parabéns, tudo de bom pra você, muitas felicidades, muitos anos de vida, tá? E te mando parabéns também em italiano. Tanti auguri a te, tanti auguri a te, tanti auguri Adri, tanti auguri a te. Um beijo, meu querido, um bacio grande, tchau, divertiti. Dri! Estamos aqui, ó, editando seu vídeo. Queria te dizer que todos soubessem também que um dia eu fui na despedida de um cara e eu nem sabia quem era. E hoje eu sei o quanto você é querido por todos e por mim. E eu gostaria que você soubesse que eu tô muito feliz de poder estar junto com a Dai aqui nesse momento, fazendo isso por você, o quanto ela te ama. E queria te dizer que também gosto muito de você. E... eu só te desejo coisas boas, que Acho tudo que se tá realize. Não, eu que tô aqui com ela, entendeu? Que vocês sejam muito felizes, que você curta bastante esse aniversário. Eu e a Dai vamos estar aqui torcendo e desejando muitas felicidades, mesmo de longe, sabe disso? Muitas vibrações boas. Muita axé. Paz, amor, axé e muita luz. Feliz aniversário. Um beijo. A cara tá gravando? Lindo, amor, sentido, revolução da minha vida. Feliz aniversário! Queria estar aí pra te dar o primeiro abraço, o primeiro beijo, o primeiro sorriso nesse novo círculo que vai se iniciar na sua vida. Queria dizer que eu te amo muito e que você foi a melhor pessoa que já apareceu em toda a minha vida. Que você mudou o meu caminho, a minha vida, tudo. Todos os meus desejos e tudo hoje que eu quero é ao seu lado. Então eu tô morrendo de saudade e que eu espero que nossos sonhos se realizem em breve. Eu não vou falar muito, senão eu vou chorar, né? Ele já falou que eu não posso chorar. Te amo, Revolução. Obrigada. Muito obrigada, Universo, por ter colocado você na minha vida, garoto maluco. You get to hear me now.